E durante a pandemia da Covid-19, várias polêmicas surgiram. Uma delas é sobre a prevenção à doença. Nesse caso, entram os embates sobre as vacinas que estão sob testes. Antônio Carlos Silva tem mais informações. Vamos ver. No mundo, ainda não há uma vacina cientificamente aprovada contra a Covid. E quando houver? Se tiver uma vacina aprovada contra a Covid, a senhora toma ou não toma? Tomo. Se houver alguma aprovação comprovada pela Anvisa, obviamente eu vou me imunizar até para poder prevenir o próximo, né? Não contaminar o próximo. Durante esta pandemia foram testadas 200 propostas de vacina contra o coronavírus. 44 delas chegaram à fase de experimentação em humanos, os chamados estudos clínicos. Destas 44, 10 atingiram a terceira fase de testes. É quando milhares de pessoas se voluntariam para comprovar a eficácia da imunização. Entre os voluntários, há brasileiros e matogrossenses. Aqui no Brasil, estão sendo testadas vacinas contra a Covid que estão sendo produzidas pelos laboratórios. O sueco-inglês AstraZeneca Oxford, o belga-americano Janssen, o americano-alemão Pfizer-BioNTech e o chinês Sinovac. A nacionalidade da vacina tem gerado polêmica, porque tem gente que não quer a imunização chinesa. E não importa se a vacina é brasileira, europeia, americana ou chinesa, o senhor tomaria do mesmo jeito? Para mim não importa, desde que haja uma aprovação dos órgãos competentes, né, da Anvisa, eu me imunizaria. É um caso de se pensar, mas eu tomo. A futura vacina contra a Covid tem uma segunda polêmica. Ela deve ou não ser obrigatória? Se tomar, tem que tomar, né? E se não for obrigado? Aí eu não sei. Em nota, o governo de Mato Grosso se posiciona da seguinte forma. O governo federal deve liberar o importante processo da vacina contra a Covid-19 e a disponibilizar à população, desde que as doses sejam confiáveis e devidamente atestadas pelos órgãos sanitários. É isso aí.